Duvido, filho. Você tem coragem mesmo? Duvido, rapaz. Se eu tivesse condições, eu era peão de rodeio, rapaz. Você acredita? Eu não consigo acreditar. Não consigo acreditar, não. Quero ver, prova pra então, nós. Então véio. Vamos lá, eu quero ver. Galera, rapaz, o Henrique tá falando aqui que ele queria montar em boi, ser peão e rodeio. Diz ele que corria vaquejada, né, Thiago? Desse tamanho? Ah, velho. Desse tamanho? Eu acho que é peão segunda-feira isso aí. É o quê? Peão segunda-feira. Segunda-feira. Então vamos lá, vamos ver se você tem coragem de subir nesses boizinhos. Ah, será que ele tem que deixar pegar? Ah, ué, que peão que é? Ah, o bicho, que peão que é? Já começou. Eles estão soltos lá, pra chegar lá e pegar ele. Vamos lá, ué, gruda na orelha e pula em cima. E se for brabo, é, tem isso também. Eu pulo. Se você não pular, eu pulo, rapaz. Você pula, Leão. Você pula de nada. Pra pular dentro d'água foi com medo, cara. Ó, já desse de coisa, velho. Você acha que ele consegue? Eu acho que ele já tá com medo. É o quê? Medo. Eu acho que você é medroso. Tá certo. Esse cara vai ficar testando a fé do cara. Ó, ele tá encarando, tá? Olha lá. Vem, se você for, vai na pequenininha ali. Aquela pequenininha ali é melhor, ó. É, às vezes é só por causa do tamanho. Às vezes o menorzinho é o pior que tem, meu filho. Vamos ver. Vai nessa, vai. Vamos ver. Vamos ver o quê? Vamos ver o quê? Tu tem coragem. E como é que passa aqui? Passando aí. Rapaz, vai correr atrás do cara. Vai lá. Vai, pula aí pra dentro. Pula aí pra dentro, é? Você acha que tem coragem? Eu quero só ver. Vai lá zoiando já você. Vai, Henrique. Você não vai prestar. Vai, Henrique, pega ela. Que pior que é esse? Monta nela. Não, pula, é só grudar na areia e pular pra cima. Faz carinho nela, eu acho que ele tá com medo, Thiago. Ele foi chamando igual o cachorro. Vai, Henrique. Aí eu sou o quê? Eu tenho um asa pra voar daqui e cair lá. Vai, mas andando devagarinho você não vai chegar nunca nela. E é pra mim correr, né? É, ué, aí você segura nela e pula em riba. Vai na branquinha lá. Aí você não quer deixar, não. Você é muito mole, Henrique. Vai, Thiago, vai ajudar. Vamos lá. Manda beijo. Vou tentar pular aqui, ó. Pular de dentro. Vai, Henrique. Vou tentar pular de dentro, porque eu toco elas pra fora de novo. Ah, já entrou. Eu ia tentar tocar ela pra fora. Vai, Henrique, aí, ó. A marronzinha. É? Ih, já saiu com medo? Ó, tem umas com chifrinho ali, ó. Tem cara de ser braba essas com chifrinho. Se vir pra cima de mim aí, fodeu. Uau, uau. Que tipo de pior que é você? Tá, aí eu tenho um asa pra chegar e voar e cair em cima, né? Ali o cavalinho ali, ó. E no cavalinho? Mentiroso. Eu também acho. É tudo de vocês a dizer que o cara é mentiroso. Eu achei que ele é. Você tava até agora falando que montava qualquer vaca dessa aí. Ah, naquele dali, aqui dali é um rato. Vai lá, vai lá ver se o cavalinho é manso. Vai lá ver. Vamos lá, hã? Passar a mão no cavalo, ver se ele é manso. Vamos lá. O cavalo solto? Vamos lá ver se ele é manso. Ele é solto? Ah, não, tem corda não, meu filho. Esses caras pensam que o cara é... Esse peão de rodeio aqui é frouxo. É frouxo. Eu achei que ele ia grudar na orelha da vaca e pular pra riba. Você acha que ele vai deixar pegar ele e montar? Você é maluco? Esses caras, velho, vocês não entendem disso, não. Ô, você quer tudo na mão? E, né? Ah, pronto. Rapaz, eu sou mágico agora, é pra se transformar, já aparecer lá em cima dele, né? Vai, filho, vai. Foi esse ser manso, Henrique. Para de ser medroso. Você é um potrinho, eu acho, esse. Será que é jegue? Ele é mansinho. Parece, de raça, ele é mansinho, olha aí. É manso. Vai lhe morder, vai. A azureia dele pra trás, musgada. Ele é mansinho? Ele vai dar um coice. Quando ele botar a azureia pra trás assim, é porque ele é manhoso. Vai de novo, deu um coice, velho. Você tá subindo ele, velho. Vai lá, vai lá. Como é que você subir, ele pula? Não, ele vai acertar no seu joelho, um coice. Né, deixa eu pegar o ângulo daqui, porque eu quero pegar o coice dele batendo ele. Ele vai dar coice de trás, né? É, ele vai dar coice da frente, mas vai acertar bem na testa, quer ver? Muda, passa logo a perna.
Ele vai morder ou não? Morde não. Deixa eu segurar na boca dele. E se ele jogar pra trás, Rico, dá uma coisa? Barraça. Se muda, se muda. Uma, duas, meia. Uma, duas, meia. Ele vai pular. Ele vai pular. Vai, muda, vai, pô. Aí, ó. A mãezinha, mano. Meu viado. Vai lá agora, você monta você. Ele é mansinho. Olha, quando o animal bota as orelhas assim pra trás, ó, é porque ele é manhoso. Vai lá, monta você agora, vamos ver. Eu? É. Ele tá eu muito de costa, rapaz. Então vai lá, mas ele é mansinho, o que você chutou ele, viado? Eu ia dar uma volta ali. Nada, rapaz, não dá um pouquinho. Vai lá, monta nele então. Segura ele, velho. Segura ele lá, velho. Pô, mas como, de onde que apareceu esse cavalo, senhor? Ele já tava mancando já, rapaz. Já? Ele tá machucado. Olha o pai dele lá, o pai e a mãe dele lá. Rapaz, se eu cair ali, você me lasca, rapaz. Seu, que você cai, rapaz? Ele ia só dar um galope com você. E se ele não sabe que ele foi isso em mim? Mas eu avisei, ele vai dar um coice. Mas machuca ou não machuca o coice? Dói ou não dói? Machuca ainda, né? Você só vê o sangue descendo de sua canela, vai. Cara, e olha lá o outro cavalo brancão lá, ó. Não tem coragem, não. É um pai dele, eu acho. Olha. É um macho. Ó. Ele veio reclamar com você, você tá judiando meu filho? Muta de mim, quer mudar no meu filho? Muta de mim. Aqui lá não quero não, velho. Você não teve coragem de nada, ou ele teve mais coragem que você. Ah, porque eu segurei. Pião de vaquejado, é pião de vaquejado. Pô, o bicho queria até dar um coice em mim ali. Era pra você levar um coice, mas eu tava avisando, vai dar um. Vai lá, Henrique, tenta montar nele. Monta nele. Não, deixa ele quieto, deixa o bichinho embora. Já deu por hoje. Esse pião de vaquejada tá difícil, galera. Você tá por fora. Se você for pião de vaquejada, eu vou virar pião de rodeio. Olha aí as velas, vai que ele tá aí. Olha aí, ó. Olha aí. Olha as velas. Olha, aqui é a imitação do cavalo. Não, então. Nós chega, secou já. Nós vai ter que pegar e ficar vigiando, cara. Ficar vigiando. E o cavalo tá indo embora sozinho. O cavalo é fácil montar. É, tem muito no boi pra você ver. Você não conseguiu montar em nada. Já montou no boi? Ah, caralho, sai daí. Sai, lascado. Monta no boi aí, vamos ver. Eu sou algum boi arrombado? Vai, monta no boi. Eu sou nenhum boi? Bora, Thiago. Bora, vamos embora. Bora, galera, bora. Esse peãozinho aí tá... Peãozinho fraco. Tá mentindo pra nós. Olha aí, você viu aí, você ia levar um coice, você ia pro hospital com a canela aí. E quase deu um coice em você mesmo, hein? Quase. Ele deixou enrolar a mão, ou eu que eu fui perto dele, veio com a perninha. Eu sabia que ele se musgou, ele botou as orelhas pra trás. Pula essa cerca aqui. E o Henrique, ele, ó. Tem papo, mas papo demais. Muto, muto em boi, muto em não sei o quê. Quero ser peão, vou montar em touro. Esse bicho vai pensar que eu tô mentindo. Olha lá, entrou a vaca lá, mano. Não. O cavalo lá? Ah, lá em cima é aberto. Ué, mas isso fica tudo solto? Eu acho que preso só tá o branco. O mais fortão. Você acha? Você vai ver, deixa eu tomar um banho. Sim. Quando eu comer, aí nós pegamos ele e nós jogamos. Não, começou a conversa fiada dele. É porque eu tenho fome. Galera, esse Henrique aí, ó. Só conversa fiada. Só? Papo. Só papo. Eu vou perder pro cara aqui nesse. Ó, oh, cobra. Cara do caralho. Pô, caramba, não me assusta não, Zé. Cara, é foda. Você quer catar cobra na mão, velho? Ó. Você quer catar com o pé? Põe aqui, ô Thiago, dá pra entrar. E se ela se esconde aí? E se ela se esconde aí? Tá aberto? Vai. E tá faltando a madeira aqui. Vim, já tem tanta... uma aí, já tem um ninho de cobra aí faz ano. Será que ela mora embaixo, velho? Não sei. Você é louco, velho. Aí é esquisitão aí, ó. Aí... Ainda bem que a casa é no alto, velho. Ainda bem. Galera, o Henrique falou que ia montar em boi, não deu conta. Não deu conta não, Thiago. Não é bem assim, não deu conta. Não deu conta. Porque não deixou pegar. Você vai pegar o boi sem corda, sem nada, é? O Hélio teve mais coragem que você, porque montou no cavalo, você nem montou no cavalo. Ainda chutou o cavalo ainda pra ele poder me derrubar. Não chutei, eu fiz só assim, ó. Mas quase levou um coição aí, quase. É que nem eu falei, não entendi animal. O bicho botou as orelhas pra trás, vai dar um coice. Você falou, é manso, eu fui. Então, eu vou perder pra um cara que nunca sabe. Não é nós que vai falar. O pessoal, deixa nos comentários o que vocês acham. Com o Henrique, ele foi corajoso ou não foi? Eu não vi ele nem relar no bicho. É, nem relar no bicho. Ficou na vaquinha. Oi, pra vaquinha. Oi. E quem foi que segurou? Oi, pra vaca. E quem foi que segurou o cavalo pra ele montar? Hã? Ah, vai ver. Quem montou? Ah, um bambu, mas espanhar. Não montou dois minutos. Já caiu. Com medo. Galera, é esse aí o vídeo aí, ó. De mais uma aventura. O Henrique falou que é peão de rodeio, mas não acredito não. Será que é? Será que não é? Deixa aí nos comentários, vocês acham que ele é peão de rodeio? Eu não acredito. Você é doido, né?
Um saboguinho daquele não me derruba, não. Sai!